computador. O que, que você comprou? Um bolo. Pra quem? Pra comer. Mamãe. Ian é brincalhão, é bravo. Quando ele quer uma coisa, ele quer porque quer. Caso não dê logo o que ele pedir, aí já viu. A gente bota uma alimentação pra ele e diz assim, ah, só isso aqui. Aí ele não aceita. Ele quer, ele faz greve, ele briga, ele chora e diz que não gosta mais de ninguém. Porque ele passou pelo médico, né? Ele deu uma crise aqui em casa de cansaço, né? Aí o pai dele levou ele no pronto-socorro. Chegou lá, os médicos bateram o raio-x dele e falou que o coraçãozinho dele tava um pouco esticado, né? Por causa da gordura dele. A gordura força o pulmão, né? Aí dá falta de ar. E todo ser humano, quando começa a engordar muito, a tendência é forçar o coração e aí ficar com o coração grande. Você anda no tapete. Aqui é teu tapete. A mãe dele morreu. Por quê? Porque assim, a polícia matou ela. A mãe dele. Tá guardado lá na caixinha. Mas isso é assim, na realidade, o amor do almoço. Bora merendar então, vamos. Olha aqui, ó. Bora, vem cá com a mãe. Depois a mãe vai. Bora merendar, depois a gente toma ali. Tá bravo, né? Quer um bolo? Não, quero batata. Quer a batata. Não pode dar agora, Ian. Então bora merendar primeiro, bora. Sai do meio. É essa daí a realidade, ó. É isso aí. Não deu, se joga, faz. Aí. Ah, não gosta de mim mais não? Então vamos embora. Mamãe, a mãe vai dar, vem cá. Limpa essa lágrima aí, rapaz. Vem cá. Tira a roupa da boca, tira. Dá uma pro pai, meu filho. Olha aí, ó. Quando foi a última vez que você comeu uma manga? Eu nem me lembro. You know, the question of where childhood obesity started, and if this is truly an epidemic, I believe it started in America. And I believe it started because coming out of World War II, you know, before World War II, people made food, but coming out of World War II, and also a little bit World War I, we saw wartime technology needing to become peacetime businesses. And so we saw refrigeration and trucks and processed foods all coming as technologies out of the wars. And these big technologies needed to become peacetime big businesses. And when they did, we started becoming enamored in our country with this highly processed foods. And I think it started here in our country, almost ground zero, and it spread like an epidemic all over the world. A obesidade está relacionada com as maiores pandemias modernas. Ela está relacionada com diabetes, que é uma pandemia, e ela é a causa maior do diabetes tipo 2. Ela está relacionada com as doenças cardiovasculares, que é outra pandemia, é a maior causa de mortalidade do mundo atual, e ela vem da obesidade ou do excesso de peso. Ela está relacionada com depressão, ela está relacionada com estresse, ela está relacionada com alguns tipos de câncer. Então, as grandes pandemias modernas têm na sua base o excesso de peso. Peguei no consultório outro dia uma menina de 9 anos com 62 quilos. Hipertensa, diabética tipo 2, colesterol, triglicérides, ácido úrico, tudo aumentado. Parecia se mostrasse assim, um exame de uma pessoa de 60 anos, mas era só de uma criança de 9 anos de idade. And that's all exacerbated by the fact that kids don't play. You know, when we talk about childhood obesity, you know, kids don't play outside. Now they play with their thumbs, you know, it's iPhones, iPods, you know, we don't
actually get exercise, we're eating empty calories, and, you know, it's turning into fat, obese kids. A gente tem relatos e vários trabalhos que mostram, falando da importância da educação nutricional, que mães dão refrigerante na mamadeira para crianças menores de um ano. Com certeza a mãe faz isso porque ela não sabe que ela está fazendo uma coisa inadequada. Ela imagina que, se aquilo existe, tem uma propaganda que chama tanto a atenção, se está associado à saúde, bem-estar e sucesso, não tem nenhum motivo para que ela não dê aquilo para o seu filho pequeno. O Leonardo está acima do peso e está com colesterol alto. Ele está fazendo um acompanhamento com um pediatra lá no Santo Antônio para diminuir o colesterol dele. Antes de você levar ele no hospital, o que ele comia mais que agora ele deixou de comer? Ele comia hambúrguer, batata frita, comia muitos bife. Quando você tá jogando bola, Léo, é fácil pra você correr, se movimentar? Não, muito. Eu canso muito rápido. Ele é ótimo aluno. A professora só elogia bastante. Ele é dos alunos que, enquanto ela ensina, ele já aprendeu, já fez e ela tem que esperar pelos outros. Ele perguntou se ele fica bonito, gordo ou magro. Eu disse que ele fica bonito de qualquer jeito. Magro? Mas ele tem que emagrecer por causa da saúde. Ele tinha 3 anos e pouco, quando eu me separei. Pra ele se acostumar com a ideia, né? Pra ele era difícil. Ele chorava. Ele internou no hospital, ficou 10 dias no hospital com dor de cabeça. Fizeram vários exames, não acharam nada. Saiu do hospital e foi onde que ele começou a engordar. Aí o médico me explicou, o pediatra dele, que é ansiedade, sistema nervoso, que fez ele se afogar na comida. Como ele não podia falar, argumentar alguma coisa, ele começou a comer. E agora ele tá assim. Mas ele vai emagrecer. Ele já tá emagrecendo. Ele um dia perguntou pra mim se ele não podia comprar um amiguinho. Porque ele acha que ele se sente sozinho. Mãe, tem como eu comprar um amiguinho? Eu não, filho. A gente não compra amiguinho, a gente faz amiguinho. A criança obesa é uma criança que, além de ser obesa, ela tem muita vergonha. Porque ela não tem como esconder o próprio corpo. Então, todo mundo vê que ela é gorda. E ela sempre encontra um jeito de disfarçar o que todo mundo enxerga. Então, ela esconde o próprio corpo usando uma camiseta mais larga. Ela se sente uma pessoa excluída. Mesmo no consultório, depois de um tempo, porque isso é muito difícil de uma criança revelar, ela fala quanto ela é invisível na sala de aula, o quanto ela é discriminada, quais são os apelidos que ela recebe. Ela é um barril, ela é um saco de areia. E isso é um sentimento muito, muito doloroso. Além disso, na autoimagem dela, é um verdadeiro desastre. Que livro que você leu ultimamente? Eu já li Pequeno Príncipe e já li Fausto. É lindo, né? É lindo. Eu fiquei triste com o carneirinho. Oi. É porque ele fica numa caixa e eu pensei que ele não podia sair da caixa. Empurra a parede. Força, põe a mão no chão. Põe a parede, senão você cai. Põe a parede, ó. Estende a perna todinha até o pé, devagar. Eu dei pra minha mãe de Natal. Ai, que lindo. Olha, gente, que lindo que ela fez. Você fez sozinha? Fiz. Como foi essa história de que você resolveu perder peso?
É que um dia eu tava com a minha mãe assistindo TV e lá tava mostrando as crianças comendo legumes e se esforçando pra emagrecer. Eu disse pra minha mãe que eu queria emagrecer. Aí no outro dia a geladeira tava cheia de legumes. Cortou o coração, porque ela veio falar assim: mamãe, eu quero ser magra. Eu falei: a mamãe não pode fazer com que você seja magra, mas a mamãe pode te ajudar. Eu não coloquei uma meta. Eu falei: filha, eu não quero que você emagreça em tanto tempo. Eu quero que você crie bons hábitos, que você tenha consciência do seu corpo. Então, a gente já conversou muito sobre isso. Ela não tem uma meta pra este ano. Ela tem uma meta pro resto da vida. Eu trabalhei pro McDonald's 1 ano e meio. Eu fui gerente de projetos de TI. E eu deixei de trabalhar com eles porque eu me sentia trabalhando para a indústria bélica, para a indústria de cigarros, e isso tendo em casa uma consumidora, né? Eu me lembro quando o McDonald's sofreu, não só o McDonald's, mas todas as cadeias de varejo alimentício sofreram um processo do Ministério Público para desassociar o brinquedo ao alimento. E eu sentia que a Carol gostava tanto de ir no McDonald's, tanto por causa do brinquedo, e aquilo me doía tanto. E quando eles ganharam, eu fiquei bastante chateada. E eu resolvi sair. Eu não podia, né, dizer nas reuniões: poxa, que droga, né? A gente vai fazer um projeto justamente para aquilo que eu torço tanto há tantos anos que desassociei. E eu acho mesmo, é uma indústria que vive em torno desse tipo de exploração, né? Desse apelo, né, das crianças. E eu me sentia uma traficante, né, trabalhando lá com os vendedores de crack, tendo um viciado em casa. Eu me sentia assim. Aqui é a sala de TV, que é o quarto de visita. E com quem que você mora? Eu moro com a minha mãe. Com sua mãe? É. E sua mãe trabalha onde? Na loja da minha avó. Que vende? Biscoitos. Você vai pra escola de manhã ou de tarde? De tarde. E o que você faz de manhã, normalmente? Ah, eu fico dormindo até tarde e só levanto, vejo um pouco de TV. E na escola, o que você gosta de comprar? Um refri e um salgado. E que salgado que é? Ah, um salgado, um nugget, assim, um steak. É frito? É. Esse aqui, o que é? Batata. Você gosta? Não, só frita. Esse aqui, o que é? É batata. Você gosta? Amo. Esse aqui eu gosto também, é um salgadinho que é feito de milho, que é feito com gordura de girassol, Então tem muito pouca gordura. Então é um produto bom? De todos os produtos que estão aqui, eu escolhi mesmo só o Ruffles, esse e esse aqui. Não dá pra competir fruta com salgadinho. Por que você acha que não? Porque eles são muito gostosos. Parents have the habit of saying yes to any gadgets that the kid wants. And the kids only know what they have. So they are depending on what their friends tell them, what is more entertaining. And in this, nobody ever asks that, is this going to get any meaning in the kid's life? Or is it just going to be one restless search for meaning, and then another, and then another, and never being satisfied, and therefore always filling up the vacuity of the situation with snacks? If we're really entertained, why do we need snacks? Nobody needs snacks if the entertainment was solid. Isso aqui é a Maria Eduarda. Isso aqui é minha mãe. Isso aqui é meu pai. Isso aqui é o Carlos Eduardo. Isso aqui é eu. Isso aqui é minha avó. Isso aqui é o tio Wagner. Você gosta de comer salada? E verduras? Verduras. Esse daqui, o que é? Milho. Do que é feito, você sabe? De carne. O que é isso daqui? Ah, é batatinha. Você gosta? Gosto. Isso aqui? Cebola? Não. Tem merenda na escola ou tem almoço na escola? Merenda. E a gente compra com dinheiro de merenda. Ah, você ganha um dinheirinho pra comprar tua merenda. É minha mãe que me dá. Quanto que você ganha de dinheirinho? R$2. R$2. E você gasta em quê, teu dinheirinho? Milito. R$2,50, R$5. E salsicha. Compra mililitros. E refrigerante. Isso é caro ou barato aqui? É barato. Quanto custa? R$1. R$1? R$1,25, dependendo da marca. Quando você abre isso daqui, você come quantos? Eu como tudo.
Um tubo desse biscoito recheado equivale, sabe, a quantos pãezinhos? Pãozinho pequeno, né? O pão de pão francês. A 8 pãezinhos franceses. Um tubinho desse biscoito recheado. Ou, então eu falo para a mãe, mãe, você já imaginou o seu filho comendo 8 pãezinhos franceses no café da manhã? É isso que você quer mandar de merenda para o seu filho? Me pergunto muito por que que se aprende tanta coisa na escola, até educação sexual, né? E não existe uma disciplina de educação nutricional na escola. We have to look at what kids eat and what they know about food as part of the educational experience. Because there's nothing that we do numerous times a day in our whole life besides eat. We may not read numerous times a day. We certainly may not do algebra numerous times a day. We probably don't do science numerous times a day. But what do numerous times a day for every single day of our lives? It's eating. And that should be just as important an educational experience for our children as reading, writing, and arithmetic. A minha toalhinha está aqui sim. Quando uma cantina dentro da escola não é vista como um espaço comercial, mas como um espaço de aprendizado, um espaço didático, você, de alguma maneira, controla ou reduz essa esquizofrenia entre o professor eventualmente trabalhar conteúdos dentro de ciências e outras disciplinas do que é alimentação saudável, etc., e a criança sai para o intervalo, chega naquela cantina e não tem nada daquilo que ela aprendeu. Tenho pacientes que têm vergonha de levar fruta para a escola. Então eu falo, você vai levar, tem que comer, é importante para você. Aí, sabe o que eles fazem? Levam a banana ou a maçã, se trancam dentro do banheiro, comem a banana dentro do banheiro, trancado para que nenhum colega veja. Uma criança que leva fruta em vez de suco de caixinha, ela não gosta. Primeiro porque ela é diferente e ninguém quer ser diferente. Segundo, tem sempre implícito uma hierarquia de valores. Então, uma caixinha é uma moeda que vale mais, um suco de caixinha vale mais do que uma fruta. E ninguém quer se sentir menos. Então, o que circula implicitamente é um código de poder aquisitivo, onde a criança que não tem e não compartilha esse poder aquisitivo, ela se sente humilhada. Por outro lado, os pais se sentem orgulhosos de poder propiciar para esse filho bens de consumo, brinquedos, refrigerantes, primeiro porque muitos não tiveram. Então, eles têm a possibilidade de oferecer alguma coisa que eles não tiveram. Segundo, não deixam seus filhos serem discriminados. Porque, de fato, o seu filho que leva fruta é visto como diferente. E você pode ampliar isso para a roupa, para as férias, para as viagens, para a marca do tênis e para a marca da canetinha. Recentemente, um amigo meu, ele comeu salada. Ele falou que, eu comi uma lasanha, não sei o quê. Aí eu falei, aí ele chegou para mim e falou, não, eu não comi, eu comi uma salada, um arroz e um bife. Ele falou, pra mim isso daí é comida de pobre. No dia de hoje, é macarrão ao sugo, carne moída ao molho congelada. E amanhã, o que tem? Amanhã vai ser pão francês, vai ser o pão com uma bebida. E com salsicha também? Com a salsicha também. E esse peito de frango aqui, ele vem como? Vem enlatado. E a carne moída, como ela chega? Ela chega também enlatada. E esse feijão aqui, vocês cozinham o feijão? Também vem enlatado. O que vocês cozinham aqui? O arroz, O arroz, o macarrão. Carne mecanicamente separada de aves, frango e peru. Carne bovina, água, miúdos, suínos, pode conter coração, fígado e estômago. Proteína de soja, gordura suína, maltodextrina, sal, fécula de mandioca, condimentos, extrato de alecrim, regulador de acidez, lactato de sódio,
estabilizantes, polifosfato de sódio, aromas naturais de fumaça e noz moscada, antioxidante eritorbato de sódio, conservador nítrico de sódio, corante de urucum. E não contém glúten. You know, I think parents have a real role to play in obesity and diabetes in our country. I think that there's a lot of things they can do. You need to make real food part of daily lives. You need to shop with kids, cook with kids, garden with kids. You need to make food a core value. You have to sit down and eat with your kids. If parents would just turn their television sets off, just turn them off, you know, say, okay, there's 2 hours of television a week or something. Go outside and play. I mean, we have to get those parts of our lives back. And until we do, and if we don't, we're going to see these problems with diabetes and obesity just skyrocket. Talvez no início seja um pouco constrangedor você olhar no olho do teu pai, da tua mãe ou do teu filho e falar, e aí, como é que foi o dia? E aí, como é que tá essa comida? Tá boa? Vamos experimentar outro jeito de fazer? Vamos fazer junto da próxima vez? Mas, de repente, se a gente insistir, começa a ser um momento que talvez resolva ou contribua para solucionar coisas que vão muito além da alimentação. My wish is for you to help a strong, sustainable movement to educate every child about food, to inspire families to cook again, and to empower people everywhere to fight obesity.